Em God of War Ragnarok, ao chegarmos no deserto em Vanaheim, nos deparamos com algo bem familiar para a gente, que no caso é um raio congelado. Mas muitas pessoas se perguntam como diabos esse raio, que está basicamente o mesmo em Midgard, veio parar em Vanaheim. Muitas pessoas ficam curiosas com isso, e nesse vídeo vocês vão ter a resposta completa de tudo em relação a esse raio. Recomendo vocês acompanhar o vídeo até o final, pois é uma história muito surpreendente e que vai chamar a atenção de muitas pessoas. Mas recapitulando aqui, pessoal, logo no início do jogo, na luta de Kratos versus Thor, há uma colisão do machado Leviathan versus Mjolnir e causa um raio congelado, e Thor fala simplesmente isso. Isso parece familiar. O quê? Isso parece familiar. Até então, tipo, eu fiquei sem saber o que significava isso. Mas ao chegar em Vanaheim e fazer alguma side quest, teremos todas as respostas. Então acompanha no vídeo que diálogo por diálogo explicando tudo o que aconteceu nesse meio tempo. Odin enviou Thor para assumir o controle do Vale. Mas agora é tarde demais. Tarde ou não, você cumpriu sua tarefa. Bom trabalho. Agradeço, Majestade. Agora, conte o que sabe daquele dia. Sim, agora eu lembro. No dia em que o vale foi destruído, Thor estava balançando o martelo pela cidade. Todos estavam com medo. Mas aí uma guerreira de cabelos claros apareceu e eles começaram a lutar. Ela era corajosa. A guerreira de cabelos claros deve ser a Fey, cara. Entrar no caminho do Thor. A Fey foi corajosa. Não sei se foi coragem ou autoconfiança. Nem todo mundo vive para falar da batalha contra o Thor. A Fey nunca disse que lutou contra ele. Todo mundo tem segredos. Nós não temos certeza se era a Fey. Sim, e só tem um jeito de saber. Conte o que lembra daquele dia. Uma batalha como eu nunca vi. Eu lembro até do choque dos metais sob a luz do sol. O Thor empunhava o martelo, mas ela tinha um machado impressionante. Esse machado, ele era de uma guerreira de cabelos claros? Sim, e era esse aí. Ela brandia ele com uma precisão incrível, com força. Nunca teve uma arma à altura do Mjolnir, mas com esse machado e aquela guerreira, foi a pior batalha da vida do Thor. Foi a Fey que enfrentou o Thor nesse vale. As luvas e o cabelo claro. Essa guerreira me lembra alguém. Quem é? Uma vez eu conheci uma guerreira como essa. Ela era extraordinária. Nunca imaginei que poderia ser a Fey. Você conheceu a Fey? Ela parece a mulher que eu conheci. Ela não tinha o machado, mas sim. Acho que eu conheci a sua esposa. Tem muitas coisas que eu não sei sobre ela. E agora ela se foi. Talvez, mas a história dela aqui ainda não acabou. Esse vale estava quase devastado quando eu encontrei ele. Era uma cratera como agora? Não, mas a cidade estava destroçada. Vidros quebrados, prédios destruídos. Não tinha como fazer um lar aqui. Você viu o que causou a destruição? Uma batalha. Thor e uma mulher com cabelos ruivos. Eles devastaram a cidade. A fúria que havia ali era de dar medo. O Thor furioso. Não tô surpreso. Não. A guerreira. Ela estava furiosa e lutou assim. Thor estava bêbado, descuidado. Já ela estava tomada por outra coisa. Ódio. Estava sem controle. Eu vi a raiva dela a cada golpe que dava. A batalha deles destruiu essa terra. Essas histórias, eu conheci a raiva da Fey, mas nunca esse ponto. A gente esconde o que nos envergonha, cara. A Fey tinha motivos para odiar o Thor. Ele ter exterminado os gigantes era um deles. Ela ajudou a destruir esse vale. Nunca pensei que ela fosse capaz de tamanha fúria. Você e a Fey tinham mais em comum do que você imaginava.
Nós dois tínhamos segredos. Mas uma fúria assim? Eu nunca vi a Fey desse jeito. Até os melhores de nós têm um lado obscuro.